O bruxismo é muito comum na população mundial. É uma atividade dos músculos mastigatórios que ocorre durante o sono, e assim nós chamamos ele de bruxismo do sono, ou quando estamos acordados, então nós chamamos de bruxismo em vigília. O bruxismo em vigília atinge 22 a 30% da população, já o bruxismo do sono, cerca de 1 a 15%. Ele tende a ser prejudicial à saúde oral e à dentição, interferindo muito na qualidade de vida e na saúde bucal das pessoas. Ele tem grande interação com várias áreas da odontologia, pois ele impacta o alinhamento dos dentes, a integridade de restaurações ou de implantes, na estrutura dentária propriamente dita e na articulação temporomandibular. A articulação temporomandibular é essa estrutura que conecta a nossa mandíbula aos ossos do nosso crânio, faz essa ligação. Os efeitos mais comuns do bruxismo são o desgaste dentário, dor na face, fratura de dentes, quebra de próteses e restaurações. E existem alguns fatores de risco que são associados ao bruxismo do sono, como por exemplo o refluxo, a utilização de alguns remédios, a apneia do sono e a ansiedade. Bem, como todo mundo sabe, a ansiedade é um sentimento ligado à preocupação, ao nervosismo, ao medo intenso. E apesar de ser uma reação natural do corpo, a ansiedade pode virar um distúrbio quando passa a atrapalhar o nosso dia a dia. E a ansiedade é um fator associado ao bruxismo. Muitos pacientes com esse problema relatam essa associação. Por todas essas razões, o tratamento do bruxismo ele é multidisciplinar, ou seja, envolve várias especialidades, não só as da odontologia, envolve, por exemplo, o psicólogo para ajudar nessa questão da ansiedade, envolve um médico gastroenterologista no caso do refluxo, envolve um otorrino no caso do distúrbio respiratório. Então é importante saber identificar a causa do problema para poder fazer a recomendação do profissional mais acertado para ajudar nesse tratamento. E você acha que tem bruxismo? Se você não tem certeza ou desconfia disso, o seu dentista pode ajudar a fazer esse diagnóstico e, se for o caso, encaminhar o melhor tratamento possível.